Eu sempre soube que minha vida não seria longa, mas não imaginava que seria assim tão curta. Desde pequeno eu sentia que havia algo diferente dentro de mim, uma urgência de viver, uma vontade de acelerar cada segundo, como se cada curva fosse a última. Lembro do primeiro kart que meu pai me deu, daquele barulho do motor misturado ao vento cortando o rosto. Eu não pilotava só por diversão, eu pilotava porque era a única forma de me sentir vivo de verdade. A cada largada, Yu taxava para trás o medo, a dúvida, as vozes dizendo que eu era só mais um menino rico brincando de correr. Eu sabia que não era assim. Sabia que o que eu carregava era mais que um talento, era um propósito. As pistas me deram tudo, mas também me cobraram tudo. Tantas vitórias, tontas derrotas, lágrimas escondidas debaixo do capacete. Eu fui ídolo para milhões, mas no fundo, eu era só o Ayrton, o filho, o irmão, o amigo que esquecia o próprio aniversário porque estava focado em baixar um segundo na volta. Eu troquei festas por garagens, sorrisos por madrugadas testando pneus, e faria tudo de novo, porque a cada vez que eu acelerava, eu sentia que estava mais perto de Deus. Sempre. Acreditai nisso, que existe uma linha invisível entre o homem e o céu, e que eu conseguia autoralar a mais de 300 por hora. Eu sei que minha partida deixou um vazio. Sei que muita gente ainda chora quando me vê passando naquela curva, quando ouve meu nome ecoar nos autódromos, mas eu quero que saibam que eu não fui embora triste. Eu vivi do jeito que quis viver. Eu acelerei até onde deu. Se hoje posso falar alguma coisa, é para dizer que a vida é isso. Uma pista sem treino, sem certeza de chegada. Por isso, não desperdice uma curva sequer. Eu não trocaria um único segundo da minha jornada. Se tivesse durado mais, talvez eu não fosse quem eu fui. Talvez não fosse quem eu sou para vocês hoje. E se hoje minha voz ainda chega até você, é para lembrar que coragem não é ausência de medo. Coragem é colocar o capacete, apertar o cinto e seguir em frente, mesmo tremendo por dentro. Quantas vezes eu quis desistir? Quantas vezes eu chorei escondido nos boxes? Quantas vezes pensei que não era suficiente? Mas sempre tinha uma voz me dizendo: vai, vai porque esse é o teu caminho. Vai porque tem gente que acredita em você, sem nem te conhecer. Vai porque a pista é teu altar. E eu fui. E sou eternamente grato a cada aplauso, a cada bandeira verde tremulando quando eu passava. Vocês foram meu combustível, minha torcida, minha motivação para desafiar o impossível. Se um dia duvidarem de você, lembre-se de mim. Fui desacreditado. Diziam que eu era só talento, mas não tinha cabeça. Diziam que eu era emoção demais para aguentar pressão. E eu provei que emoção é o que faz a diferença. Frio é o metal do carro, quente é o coração do piloto. E foi esse coração que me fez chegar onde cheguei. Eu lembro de cada madrugada fria em que sentei no asfalto ainda molhado de chuva, olhando as luzes da pista vazia, pensando no que eu estava fazendo ali enquanto o resto do mundo dormia. Muitos viam o troféu, o champanhe, o sorriso no pódio, mas não viam um que vinha antes, as dores no corpo, o capacete apertado sufocando os pensamentos, o medo de não voltar para casa. Cada largada era uma luta entre a razão que dizia para atirar, o pé e o instinto que gritava para acelerar ainda mais. E eu sempre escolhi acelerar. Eu sempre soube que todo piloto carrega dentro dele uma contagem regressiva invisível, um relógio que não avisa quando vai parar. Talvez por isso eu tenha vivido cada curva como se fosse a última, porque no fundo eu sabia que podia ser mesmo. O barulho do motor era minha oração. A vibração do carro no limite era minha confissão. Ali, eu não mentia para ninguém, nem para mim mesmo. E quando cruzava a linha de chegada, não importava se em primeiro ou em último, eu sabia que tinha dado tudo de mim. Muitos acham que coragem é nunca ter medo, mas coragem de verdade é olhar o medo nos olhos e mesmo assim, girar a chave, pisar fundo, ignorar o que o corpo implora para você parar. Às vezes, no silêncio do capacete, eu ouvia minha própria respiração misturada com lembranças de casa, dos abraços que ficaram para depois, dos eu te amo que a pressa engoliu. A vida na pista não espera ninguém. Ela não perdoa a distração. Uma fração de segundo separa o aplauso do silêncio. E eu sempre aceitei isso, porque viver pela metade nunca foi opção. Eu não nasci para ser devagar. Eu nasci para ser risco, vento, explosão. Eu não queria ser lembrado apenas como um campeão, mas como alguém que fez as pessoas acreditarem de novo. Acreditarem que é possível ser gigante mesmo sendo tão humano, tão falho, tão frágil. Eu errei,
Eu caí, eu me levantei, e sozinho, calei verdades, engoli dores, sorri para fotos enquanto por dentro sangrava de cansaço. Mas eu fui inteiro em tudo. Nenhuma vitória foi sorte, nenhuma derrota foi em vão. Tudo foi lição. E agora que o tempo já não me prende, eu posso ver cada detalhe que antes passava tão rápido quanto eu. Posso ver as lágrimas de quem sentiu minha falta, o silêncio que tomou conta das pistas, os olhos marejados de quem não entendia por que alguém tão jovem tinha que ir tão cedo. Eu entendo. Talvez ninguém esteja pronto para ver um herói partir assim. Mas eu nunca fui imortal. Eu era só um homem correndo contra o tempo, contra mim mesmo, contra as barreiras que diziam que era impossível. E foi nesse impossível que eu me tornei eterno. Não pelas curvas que fiz, mas pelas que deixei vocês fazerem quando lembram de mim. Eu sei que muita gente ainda se pergunta se eu tinha pressentimento, se eu sabia que aquele dia seria o último, se algo dentro de mim tentou avisar. Talvez tenha tentado, mas eu não escutei. Não porque eu era inconsequente, mas porque eu escolhi confiar. Confiar que minha missão era maior que o medo, maior que qualquer previsão sombria. Naquela manhã, eu fechei os olhos dentro do carro. Senti meu coração bater tão alto que parecia conversar comigo. O ronco do motor abafava qualquer dúvida. Eu tinha que ir, não podia parar, porque parar seria trair tudo que eu construí, tudo que eu sonhei. Eu lembro de cada detalhe daquele dia, cada rosto no paddock, cada abraço que recebi, sem saber que era o último, as palavras que guardei, as que deixei de dizer, o silêncio pesado entre uma curva e outra. Eu não pilotava só por mim, eu pilotava por um país inteiro que esquecia suas dores por alguns segundos quando me via na pista. Eu era um respiro, um alívio, um orgulho que atravessava fronteiras. Eu sei que fui, e sou até hoje. Não é fácil para quem fica entender. É mais fácil acreditar que tudo foi uma grande tragédia, um descuido, um azar. Mas eu vejo diferente. Eu vejo como a linha final de uma história que precisava acontecer, do jeito que aconteceu. Não para chocar, não para doer, mas para deixar um marco. Para lembrar que ninguém é tão rápido que possa fugir do destino. E o meu sempre foi esse: correr até onde fosse possível, parar só quando o relógio parasse junto comigo. Às vezes me pergunto quantas corridas ainda teria vencido, quantas crianças teria inspirado se tivesse ficado mais um pouco. Mas logo lembro que não importa, porque minha vitória não está nos troféus empoeirados, mas no fogo que deixei aceso, em quem me assiste até hoje. Cada vez que alguém fala meu nome, eu volto. Cada vez que uma criança sonha em ser piloto, eu tô ali, na curva mais perigosa, segurando o volante invisível, sussurrando para não ter medo. O medo é só um aviso de que vale a pena tentar. Eu tentei e faria tudo de novo. Talvez Voca, aí, ouvindo minha voz agora, esteja parado, travado pelo medo de sair da pista que inventaram para você. Não deixe, acelera, nem que seja para sair do traçado, para errar feio, para ouvir que você está louco. Melhor ser louco do que viver estacionado. A vida não tem retrovisor, é só acelerador. Eu não me arrependo. Meu único lamento é não ter abraçado mais forte quem sempre ficou do lado de fora do box, esperando eu voltar. Mas eu volto, de outro jeito. Cada lembrança minha é uma curva aberta. Cada lágrima por mim é uma bandeira tremulando dizendo: ele passou por aqui. Eu queria ter tido tempo de dizer mais obrigado. Obrigado a quem acreditou quando ninguém mais via sentido. Obrigado a quem ficou acordado de madrugada, vibrando a cada ultrapassagem, chorando a cada bandeirada. Vocês foram meu combustível quando o tanque da coragem quase secava. Eu podia sentir essa energia vindo de longe, atravessando oceanos, chegando até meu carro como uma voz que repetia: não para, Ayton, não para agora. E eu não parei. Eu fui até o limite porque não sabia viver de outro jeito. De longe, vejo minhas marcas ainda gravadas no asfalto, no coração de quem guardou uma foto, um autógrafo, uma lembrança. E isso me basta. Eu não preciso de estátua, de placa de homenagem, de recorde que o tempo vai quebrar. Eu preciso é continuar vivo onde realmente importa, na memória de quem sonha grande, de quem desafia o impossível, de quem enfrenta a curva fechada da vida sem tirar o pé. Talvez por isso eu não tenha tido medo de partir, porque não se parte de verdade quando se deixa um pedaço em cada pessoa que aprendeu a não desistir. Se você me ouve agora, se sente meu nome bater junto com teu coração, então já entende o que eu quis dizer em cada largada, em cada lágrima, em cada vitória solitária debaixo do capacete. Eu não era só velocidade, eu era um grito
de liberdade. Um lembrete de que o impossível é só um obstáculo que não suportou quem insiste. Cada volta era um recomeço. Cada queda era uma lição. E cada bandeirada era só um convite para tentar de novo, para acelerar de novo, para ser maior do que a dor, o medo, a dúvida. Não importa se ninguém acredita em você. Não importa se rirem do seu sonho. O que importa é o que você faz quando todo mundo vai embora e sobra só você, o motor ligado e uma pista infinita te esperando. Vai com medo mesmo, vai com lágrima no olho, com o peito apertado. Vai sabendo que um dia tudo isso acaba, mas o que você faz com coragem nunca morre. Se eu pudesse pedir algo agora, seria isso. Viva do jeito mais perigoso de todos, sendo você por inteiro, sem freio para quem quer te ver parar, sem medo do que vem depois da curva, porque depois da curva pode ter um mundo novo. Foi isso que eu descobri, e é isso que eu deixo para você, a certeza de que não existe linha de chegada para quem decide. Eu sou Ayrton Senna, e enquanto houver alguém disposto a acelerar o coração, use Terry Law, abrindo caminho, derrubando limites, soprando no ouvido de quem ousa. Vai, e não volta sem dar tudo de si.